em vez da retaguarda jurídica, o policial poder trabalhar, se matar alguém, foda-se! É só você não estuprar, não sequestrar, não praticar latrocínio que você não vai pra lá, porra! Ah, mataram 60 mil, ó. Eu queria que matasse 200 mil vagabundos. Tô chegando aí, estou chegando aí. Os senhores não estão preocupados com a segurança pública, agindo como mocinhas, como maricas. Um dia a polícia vai parar, e não é por salário, não. Ele tem família, tem esposa, ele é um cidadão. Se atiro no vagabundo, vou pra cadeia. Se não atiro, vou pro cemitério. Tem uma vida atrás daquela farda e não dão bola pra essa vida. Atirou com a intenção de matar. É lógico que atirou com a intenção de matar, porra. Ele tá com o fuzil na mão, é pra fazer carinho. Tropa de elite, eu sou duro de rua, pega o... Falar que esse cara aqui tá assaltando precisa de mais cultura. Ele precisa de pancada e de punição rigorosa. E também vai pegar você. Eu, caso seja presidente, serei daltônico. Todos têm a mesma cor. Que ele é racista. Racista é o caralho, porra! Aê! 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 Vai queimar tua rosquinha, quanto tu vem entender, porra! Canalha! Emboscando criança na escola! Canalha, mil vezes! Não tô preocupado com o voto. O político preocupa com o voto. É um canalha como outro qualquer. Eu sou acusado de tudo, só sou de corrupto, né? Tropa de elite, osso duro de rua. Direitos humanos é um cacete. Pega geral, também vai pegar.